agora. Para
semana nem falei com você, tudo bem? Como é que tá? Faz tempo, hein? Não me vejo aqui. Não, eu venho pra cá na sexta, na quinta. Tô viajando bastante pro interior. Meio de semana, né? Vixe, fiz um bolsão lá em Torquinha, em Andrada, pô. Aí que eu conheci, meu. Como é que é? Ah, nós fomos voar há pouco tempo lá em... Não sei se eu te falei, lá em Ibirapora, é. Ah, o Evandro foi lá hoje. Eu falei com ele, tava voando. Tá lá hoje? Tá lá hoje. Deve estar até agora, ó. Eu fui te falar, eu fiquei também.